Oi, gente, tudo bom? Meu nome é Rayane, como vocês já sabem, tá chovendo muito, hoje não tem aula, teve cara de quase o coronavírus. E... deixa eu ver o que eu posso falar mais com vocês. Hoje não tá tendo aula porque por causa do corona. E é por isso que eu tô em casa. Entendeu? E, gente, um bichinho me picou aqui. Ela tá doendo aqui. Ficou aqui, né? Mas agora doeu, tá doendo aqui. Quando eu fui deitar com minha mãe, aí eu tava lá na casa da minha avó, em paz. Aí quando eu fui sair, aí tinha uma escada, tinha uma coisa assim. Aí eu fui segurar, mas minha mãe mandou tirar a mão, né? Aí o bicho fez assim. Aí depois eu falei com minha mãe que tá doendo aqui. Aí ela falou que tá. E aí quando eu fui, aí falei com ela que tá doendo. Aí ela foi